ver, só dessa. Tem só dessa, né? Região de Bonito, Pernambuco. Estamos vendo as cachoeiras. O cara não entende nada. Essa música não me entende, o cara. O cara não entende nada, vai experimentar. O cara é uma música contenta. Essas são parte de música corona. Região de Bonito, Pernambuco. Olha, é a abelha. A abelha que tá as horas. Alô você, Maru vivendo no mundo. Pra quem tá chegando agora no canal, meu canal é Maru vivendo no mundo, vivo no mundo. Levando as bonitas pessoas do mundo pra você, da região de Bonito, Pernambuco. Onde tem a cachoeira do Véu da Noiva, que é a mais famosa. E outras cachoeiras menores. Viagem com Maru. Os colegas aqui, ó, torrando. Thank you.
mais bonito. Você tá... Tá vendo? Estamos voltando da Cachoeira do Véu das Noivas. Seria a nossa alegria, eu sempre.